Inscreva-se no canal Remy Crudilo. E entre no nosso Discord. Mano, meu sonho é ver duas bolas. Ei, calma. Tô pingando pra isso, cara. Pô, se você não tem flash, não tem barreira, não tem dano, por que, que ele fica pingando sem parar, cara? Se eu morrer, eu vou dar meu cu. Nossa, morri aqui. Ah, tava clipando pro YouTube já, seu filho da puta. Vai pro seu top, cara. Tá fazendo o que aqui, mano? Eu sou daqui da Lagoa. Diz, rapaz, quando você vê o formigão, tu fale com ele? Ela falou, olhou pra você, começou a te encarar e tu não respondeu. Sabe quem é? Ela mesma, é a chibata. Acorda, filha da puta, lazarento, sem vergonha. Levanta, tá na hora de trabalhar, cacete. Vai, seu filho da mãe, levanta dessa cama, seu folgado. Que dano é esse, porra? Tá, tudo bem, eu também deu bastante dano. Nada, sei lá. Aí deu o quê? Deu barril, boa. Deu barril de novo, já cancelou o barril, deu barril de novo. Deu o quê no cara? Barrilzão, procou o barril. Que auto-ataque, procou o barril. Deu, resetou a passiva de novo. Que tomou spacing, vai indo atrás. É o Given. Eles deram mais uma ult pro Zeca. Vai ser engajado. Tem cinco jogadores fechando pra cima dele. Ele tenta buscar. O Pirux tentou pegar o ângulo, velho. Ó, aqui dá pra divar. Vamos, Angelier. Ó, eles vão. Caralho, jogaram muito, mano. Hã? Caralho! O cara meteu o TP do Tai, mano. Que doideira. Eu saí da ult global do Israel, né, mano? Certeza. Essas duas entradas no cabelo do Batas tá quase virando uma rotatória. Pra que é cinco jogos tranquilamente. Dora sobrou, hein? Ficou isolado. Caralho! Caralho, ele acabou com todo mundo agora, papo reto. Se tu jogar 20 jogos de LoL todos os dias, você é uma pessoa solteira, porque, mano, ninguém vai aguentar você do lado. Começa por aí. Você provavelmente é uma pessoa que mora sozinho e é solteiro. A Yael fica suave? Pô, e pera aí, né, cara? O Yael tava top 1, mano. Se ele tá top 1, o que que acontece com o Yael? Ele ganha. Se ele ganha, não tem problema, pô. Tu vê alguém que tá ganhando triste? Vamos ver. Quem tá perdendo é que tá se fudendo, entendeu? Tem que ver isso aí, o cara que joga todo dia e tá lá, no Esmeralda. Se você demora pra pegar esses drives, aí você... Olha o Luiz no chat, cara. Primeira mensagem dele. Primeiro passo é aceitação. Você é feio. O cara nunca falou na minha live. Ele só virou e falou isso do nada. Você acha que aquela Cinder era bait porque os times não estão jogando com ela? Era, mano. Eu sabia que era bait já, mano. Desde aquela fase, tipo, eu achei que ela não ia ser, tipo, praia, tá ligado? Nem Orianna tá sendo praia, né? Ou tá tomando ban. Orianna eu achei que ia ser melhor que Cinder, pra ser sincero.
O quê? O quê? O quê? O que foi? Legal, o cara roubou meu lobo com a ult. Legal, mano. Laba, o Azul Coutinho mandou R$3. Essa... A Cade atrasava tanto o salário que nem o barbeiro tu tava visitando. Mas eu tava na MTZ, mano. Dois. Aposentei já. Você fazia o que antigamente, Vidi? Eu moro na roça, eu tenho um monte de boi jogado no pasto ali, então eu só passo o olho lá, conto, tem, tá tudo ali, então tchau. Só amanhã. Olha o slow! Não. Não tem como. Hahaha, beitado otário. Oxi! Que é isso, cara? Mamada pra procar cometa. E ainda pôr aquele push de wave. Beautiful. Cuidado com o taunt embaixo da torre. Vou tomar um auto-ataque da torre e tá suave. Agora nós mamamos ele firme que eu acho que ele morre. Vamos ver? Stuck 77, 4 meses. Boa tarde. Marquinh, e essa ciência hoje tá rendendo. Acredita render, Stuck! Checa. Um aliado foi eliminado. Vacilou! Ah! Não! Ah, que isso, galera! Oh, eu já ia gritar um vacilão na orelha dele, véi! Vambora! Cheguei no elo do Clóvis, mano! Beleza, não, que isso, Guilhermito? Guilhermito! Puta que pariu, doidão, vai pra casa, mano. Pedi, você recebe lá, 6609. Nossa, o Bim pegou level 2, mano, mas o 2 tempos é muito forte, toma. Caralho, mas é o Pino que ficou fodido. Mas aí o Delight também, aí o Viper também. Mano, não dá. E ele nem gastou flash, mano. Eles vão tentar mais um. São muitos minions. O Doran vem chegando no Mega. O Delight cavalga o Bin de novo no contra-ataque. Vai ficando vivo de novo. Ele resiste. Agora sim, eliminado. Dois jogadores pro alto. Ah, mas os caras é todo mundo muito bom, mano. Que isso, cara? Caralho, é muita gente boa na mesma tela, mano. O Zeca tem cara daqueles coreanos safado que bota firme. Caralho, que conversa. Que isso, cara, cara. Mano. Caralho, o cara perdeu a rapaziada da TV que tá vendo aí com a vó. Pessoal. Cara, bota firme na gameplay, cara. Bota firme. Cara, bota firme na. Você dropou no primeiro boss. Eu já demorei 2 horas direto em um boss no Dark Souls 3. Ai, papai, nossa, senta lá, velho. Ah, velho, aí eu tá no baile, filho da puta, tira minha mão. Esse é aquele momento que você vai no banheiro da balada, você se olha no espelho e fala assim, caraca, eu tô chapadão. Mas sabe qual é o problema? Não tem espelho! Ah, caralho! Ai, que tomava esse cara! É, Nico. Dancing on the moon.
Ô, vagabundo, é tiroteio. Papa. Abaixa aí, pô. Agora mama.